Olá, meus queridos, tudo bem? Vou mostrar mais um imóvel hoje para vocês. Dessa vez é um terreno que fica bem ali, tá? Tamanho 10 por 20, totalmente escriturado. Mas eu vim primeiramente mostrar aqui, pegar essa tomada aqui do pôr do sol, né? Esse bairro aqui é bem bacana, que é o Residencial Cidade das Flores. Tem esse canteiro central aqui com muitas árvores, o pessoal faz caminhada aqui de manhã, logo cedo, e de noite também. Tem muitas casas boas aqui, mas deixa eu mostrar o terreno para vocês. É um terreno plano, tamanho 10 por 20. 100% legalizado, escritura pública, né? Pronto para transferir. Fica aqui ao lado desse prédio, ó. Aquela ali é a rua principal, né? Que eu comecei o vídeo. E aqui nós temos muitas casas boas, ó. Casas boas desse lado de cá. Aqui tem uma construção de uma casa muito boa também, inclusive já está concluindo, né? O pessoal estava trabalhando hoje aqui. E o terreno fica bem aqui, ó. Terreno 10 por 20, plano. Já foi feito o corte aqui no terreno. Tá pronto para você construir. Tá certo? É terreno bom. Tem casas também lá nos fundos sendo construídas, né? Tem essas casas aqui, são boas também. E a rua é bem tranquila, a rua calçada, tá? Bem agradável aqui mesmo. Tá bom, pessoal? Mais informações vocês já sabem. Nosso contato está na descrição do vídeo. É uma oportunidade para você que quer construir sua casa, sair do aluguel, morar num bairro bom, né? Tá aqui na placa. Caso você queira entrar em contato com a gente, agendar uma visita, é só ligar. Nosso contato também está na descrição do vídeo e mais detalhes sobre esse terreno estão na descrição do vídeo. Terreno excelente, oportunidade para você que quer sair do aluguel, construir sua casa própria ou nem entrar no aluguel, né, se for o caso. Tá bom, pessoal? Deus abençoe. Até o próximo vídeo e um grande abraço. Se você não for inscrito no canal, aí aproveite para se inscrever, deixe seu like.